Olá, meus amigos e amigas do canal da Classic Carros. Hoje eu trago para vocês aqui um Chevrolet Classic LS 1.0, veículo 8 válvulas, veículo flex. Vou mostrar os detalhes desse sedã para vocês. Conta com faróis com lâmpadas halógenas, veículo na cor cinza, contém as 4 calotas aro 13, perfil do pneu 165/70, veículo muito bem conservado, baixo KM, com manual chave reserva, contém alarme, travas elétricas. Vou mostrar aqui a parte interna para vocês. O acabamento da porta é impecável, muito bem cuidado. Os vidros manuais, retrovisores manuais, aqui os controles de farol. Os bancos revestidos em tecido. O carro traz uma boa comodidade. Quem busca um veículo para viagens ou para uso diário, esse é o carro essencial para você. Esse é um Classic LS, contém câmbio manual de 5 velocidades, ar quente, desembaçador. Aqui os detalhes, só no canal da Classic Carros. Veículo com baixo KM, 39 mil km rodados. Isso aqui é um Classic ano 2013, contém direção hidráulica, tá muito novo. Mostrei a parte traseira para vocês. Aqui os detalhes. Conta com 2 encostos de cabeça, não tem brake light. Aqui os detalhes, só no canal da Classic Carros. Tá querendo saber o preço desse carro, meu amigo? É só acessar vocêdecarro.com, tirar todas essas dúvidas com um de nossos consultores. Lá você vai encontrar as fotos e mais detalhes sobre o veículo. É um Classic LS 1.0 8 válvulas, carro flex, no ano 2013. Aqui está o porta-mala, conta com um bom porta-malas. Step aqui, bom estado. É, meus amigos, está procurando um veículo com ótima relação custo-benefício? Veículo para o seu dia a dia, para o trabalho, esse é o carro para você. Isso aqui é um Chevrolet Classic LS 1.0 8 válvulas, carro no ano 2013. Você vai encontrar esse carro aqui na Classic Carros, Rua Carolina Florencio, no Guanabara, em Campinas. Nosso telefone é 3243-6665 ou acesse nosso site vocêdecarro.com. Essa é a Classic Carros, negociando veículos e fazendo amigos.